aqui para mais um vídeo no canal. E hoje vamos abrir essa geladeira daqui. Pode ver uma geladeira? Não sei, é uma geladeira. E o que tem aqui dentro? Eu absolutamente não sei. Então eu quis gravar um vídeo para ver o que tem aqui dentro. Né, produção? O que será que tem aqui dentro? Também não sei. Absolutamente, o que é isso? Uai, tira daí pra você ver o que é. Tem um pacote abrido aqui, ó. A nuvem do Trouxe. Mas, gente, meu Deus do céu. O que ele faz? Olha o que ele faz. Faz a dancinha do... Esqueci o nome. Ó, gente. Olha o que ele faz. Legal. Muito irado! Bom, galera, vamos abrir mais um e vamos ver. É diferente. O cabelo dele fica... É o tronco. Gostei. O que ele faz? É praticamente quase nada. É. Esse aqui. Esse que eu cheiro. É o... esqueci o nome. Sauro. Centauro. Centauro. Ele senta. Nossa, ele é um sauro. Consegui colocar ele em pé. Vamos ver mais um para eu abrir. Esse aqui não tá. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui. Legal. Vamos abrir. O que ele faz? Absolutamente nada. Aqui é praticamente isso daqui que ele faz, ó. Eita. Vamos abrir esse daqui, ó. Esse aqui. Nossa! Mas esse aqui não tá bem aberto. 3h30 conseguimos abrir. Será que eu percebi que esse braço daqui é maior do que o outro? Yuhu! Galera, tem algo de estranho. Um braço é maior do que o outro. Yupi! Isso aqui é pop? Parece ser. Parece ser a pop. Depois de pelo menos esse aqui eu não precisei de você, né? Do último precisava de mim pra abrir o pacote. Agora você consegue ser independência. Absolutamente. Esse aqui é irmão desse daqui, por acaso? O que ele faz? Não é a mesma coisa. Poluição. Poluição. Tem o mesmo óculos. Oh my god. Uau. Por que eu tô conseguindo abrir todos agora e o outro não tá conseguindo? Deve ser por causa da sua forteza. Isso existe? Gente, esse aqui é o vídeo dos centauros. É o vídeo dos centauros. Tá saindo centauro. Isso aqui é a mesma coisa de um Kinder Ovo transparente. É mesmo mochila. É mesmo... Mais um brinquedo repetido. Teve esse, e teve esse, e esse. Foi um brinquedo. Mais um, gente. Mais um. Por quê? Por quê? Acha aqui na câmera. Dá um zoom. Por quê? Por quê?
Só tá um pouco difícil. Aí, tentando abrir de novo sem a produção. Pode abrir. Depois de 1000 anos. É o Pupi Bolinhos. E veio outro repetido hoje. Gente, pra quem não sabe, tem isso aqui. Só que o Guy Diamond, que é o que ele tá abrindo, é diferente. Eu não fizer um brinquedo que não anda. Um brinquedo que ele anda ou não anda. Parece que ele tá andando com uma perna. Tá manco? Ou ele tá dançando. Os trolls ficam dançando, né? Talvez. Depois... Strawberry, icy drink, odor, oh, and now she has to need so long. Senhor Gerald. Como que é desse? Essa foi outra. Senhor Gerald. Minha impressão. Ah, tá. Bye, bye. Mentira. Eu ainda vou fazer isso no final do vídeo. Poluição. Nossa. Eu não sabia que existiam trolls rosas. Quer dizer, eu sabia a pop, né? Mas... aquele bicho nem parece que é rosa. Senhor Pernudo. Monica. Sabia que depois de muito tempo eu aprendi a falar almôndegas? Eu falava Mônica. Meu Deus do céu. Abre pra mim. Hey Pixel. Cuidado com o Hey Pixel. Ele não fala. Hey Pixel. Ai. Ai. Galera, antes de tudo, tem um mini dele. Ele tem uma estátua. Galera, valeu, falou e bye bye.